time eu vou ficar? Azul. Tá, galera, me deseja sorte aí. Vamos ver qual time eu vou tirar e vai ser vermelho. Será que foi bom? Bom, se eu tirar tanto o azul quanto o vermelho, eu vou ficar feliz, porque tem pessoas que eu gosto das duas equipes e eu tirei azul! Agora é minha vez de descobrir qual time eu vou ganhar. Deixa eu balançar. Achei. Vermelho! Vamos ver qual grupo eu vou ficar. Deixa eu ver aqui. Grupo azul. Eu quero que o meu time seja vermelho, hein? Nem venha... Aê, vermelho! Mas era o que sobrava, Pedro. Aí era. Pelo menos era a minha culpa. Ah, Benedi, você viu o Vini Bug? Vi não, Penny. Cadê o Vini Bug? Eu não sei onde é que ele tá. Ele devia estar aqui, mas eu fiquei sabendo que o Vini Bug adora comer farofa. Farofa? É, ele não gosta de farofa, não. Você tá louca? Ah, eu tô louca? Cadê o... Eu não gosto de farofa, não. Vamos de piada. O que o Pitinho falou pra mãe dele? O quê? O quê? Oi, mãe, né? Era a mãe dele. Eu acho que você contou essa piada errada. É porque o policial... Acabou o tempo. Muito sem graça. Nosso time azul com certeza vai ser bem melhor. Eu não gostei, eu achei muito sem graça e o nosso time vai ser bem melhor. Foi tão vergonha alheia que eu sorri por conta disso. Foi péssimo. Batgirl, qual é o site do cavalinho? Olha, minuto passou. A gente tá bebendo muito, tá empatado. Terrível, que vergonha. Acabou. Então, elas vão entrar ainda? Nossa, muito chato. Eu bebi minha água todinha, é bom que eu hidrato. Eu tentei não sorrir, mas foi engraçado, gente. Nossa, é um desafio, olha só. Você tem que acertar três bolas ou uma bola aqui na boca do palhaço. Vai lá, vai, acerta. Vai, vai, vai. Errou, errou, vai, quase, vai, vai. Quase, vamos lá. Vai, é, filha, na boca do palhaço, na boca do palhaço. Acertou! Agora, eu vou contar uma historinha de uma doidinha. Encontrou seu namoradinho, que era o Rony Macuzinho. E ele virou um burrinho. E ela sentou em cima dele. E ele deu um pinote. E vai, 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 burrinho. Vem chegar na cidade rápido. Vai, e vai, ele até aí. E vai, pegou e puxou o cabelo dele. Puxou o cabelo dele. Puxou o cabelo dele. Ele não gostou. Ele deu um pinote. Ele deu um... Ninguém riu. Galera, ninguém riu. Deu a vida aqui, ninguém riu. Eu acho que foi o fim dessa história. Vocês ainda têm 3 segundos. Essa galinha desesperada aí não tinha como aguentar, né? Não, sério, a lua daquele jeito ali eu não tava aí, mas você viu o grito que ela deu?
muito humilhante, viu? Lembra quando ela fica com raiva, às vezes ela começa a gritar. Eu achei muito engraçado. Ah, você fez a gente rir. Oi, eu sou a Lily. Eu sou a Batiga. Com meu cabelo de K-pop. Ah, Batiga, a velhinha não para de me aperrear. Não tem Pringles! Quero um Pringles! Não tem Pringles! Não tem um Pringlesinho! Ai, não tem Pringles, velhinho! Você tem Kinder Ovo? Tem, Kinder Ovo não tem não, tá bem? Eu quero Kinder Ovo! Pode ser o que eu acabei de botar? Pode! Era pra sair do meu peito! Eu gostei muito. Achei bem participativo com a plateia. Galera, eu sabia que quando eu tava no time da Ingrid ia dar muito ruim, porque ela ri com tudo, sério. Ela adora rir e eu tenho que admitir, o delas foi bem melhor, a produção foi muito melhor, as histórias foram melhores. Então ela merecia, elas mereceram. Já coloca aí nos comentários e comenta se vocês querem a parte 2. Não, parte 3. E o vídeo foi esse, pessoal. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal e até amanhã. Porque aqui no canal da Belinha tem vídeo novo todos os dias. De segunda a sexta, de 5h45 da tarde. E sábado e domingo às 10h30 da manhã. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau! Oi, amores! Continuem assistindo o canal da Belinha e apertem um desses dois vídeos porque eles estão muito legais. Um beijo e um coraçãozinho pra vocês. Tchau!